Olá, investidor, eu sou o Marek. Esse é mais um vídeo para a série Global Investor. Hoje eu quero fazer um update a respeito de alguns temas que eu venho discutindo. Na semana passada, argumentei que a volatilidade implícita da Petrobras estava baixa em relação àquela praticada nos ativos americanos. Bem, na última sexta-feira a gente viu um recuo no mercado, a volatilidade implícita subiu, mas logo voltou a cair por aqui. Mas não caiu só por aqui, caiu por lá também, porque nos Estados Unidos a gente viu uma forte recuperação dos mercados. O VIX, que havia subido um desvio padrão para 28%, depois dois desvios para 36%, bem, ele caiu, e caiu bem. Caiu com o resultado positivo da Apple, em que ela subiu bastante, e hoje, nesta quarta-feira, dia que eu gravo, o mercado já abre um pouco mais forte com um resultado muito forte da Google, o que contribui para esse cenário de uma volatilidade mais baixa. Ainda nesse tema, vale dizer que nos momentos mais difíceis do mercado, a gente viu muita demanda por put, muitos investidores comprando proteção, normalmente na hora errada. E quando isso ocorre, os dealers, aqueles que vendem a proteção para os investidores do varejo, eles ficam numa situação em que eles ficam vendido e vol, e o mercado passa a operar sob um diferente regime. Da volatilidade, eu passo para a questão geopolítica, questão associada à Ucrânia. O estrategista Anatol Kaletsky, um dos fundadores da Casa de Pesquisa Gavagol, ele nos diz que mais importante do que a mudança de regime de política monetária do Fed é essa questão associada à Ucrânia. Ele está otimista no que diz respeito a uma solução pacífica e diz que nos últimos dias, boa parte dessa melhora nos mercados tem a ver com uma iniciativa franco-germânica em prol de uma solução pacífica. A gente vê uma tensão maior vinda dos Estados Unidos e Reino Unido, mas, no fim das contas, Anatol Kaletsky acredita em uma solução pacífica. Isso é positivo para os mercados. E eu termino esse vídeo fazendo um link com o que está ocorrendo na China. Nesse momento, nessa semana, a gente tem um grande feriado chinês associado ao novo ano, mas as mensagens que recebo de lá são de que o que a China vem fazendo em termos de política monetária, esse afrouxamento monetário um tanto tardio, ele vem no sentido de estabilizar a economia. A gente não vê de forma alguma aquele ímpeto fiscal ou monetário que vimos após a grande crise de 2008 ou mesmo após a queda no petróleo em 2015, 2016, a China estimulou muito a sua economia através da construção civil. Dessa vez, isso não está ocorrendo e não deverá ocorrer. Assim, aqueles que estão muito otimistas com relação ao super ciclo das commodities devem levar essa informação em consideração. Eu fico por aqui. Muito obrigado pela atenção. Até o próximo vídeo.